Bom historiador é aquele que, sendo homem ou mulher, que sendo rico ou pobre, branco ou negro, consegue atenuar um pouco suas origens e produzir uma consciência que não endeuse alguma orientação, que não veja um caráter épico em alguma dessas questões. Mas, acima de tudo, há um grande erro a ser evitado. Não existe narrativa neutra, e eu vou insistir nisso obsessivamente. Mas vamos pensar nessa frase. Não existe narrativa neutra porque não existe ser humano neutro. Não é possível que eu, Leandro, ao escrever, deixe de ter meu gênero, minha origem social, minha origem geográfica, minha língua, minha formação. Não é possível. Não é possível que o Leandro me torne um ser humano neutro ao escrever. Porém, cada vez que eu for escrever, eu tenho que lembrar de tentar atenuar algumas características, tentar atenuar algumas das subjetividades, tentar atenuar algumas questões que movem a minha motivação historiográfica. Se eu conseguir fazer isso, seria um historiador melhor.